Muito bem, querido rádio ouvinte, estamos aqui mais uma vez, levando a palavra de Deus para a tua vida. Abramos a Bíblia nessa tarde de bênção no livro de Osiel, no capítulo 10, a partir do versículo de número 1. Onde a Bíblia diz dessa tarde: Israel é uma vide frondosa, dá fruto para si mesmo, conforme a abundância do seu fruto. Assim multiplicou os altares conforme a bondade da terra, assim fizeram boas estátuas. O seu coração está dividido, por isso serão culpados, cortará os seus altares e destruirá as estátuas. Certamente agora dirão: não temos reis, porque não tememos o Senhor, que pois nos faria o rei. Multiplicaram palavras, jurando falsamente e fazendo um concerto, por isso florescerá o juízo como erva peçonhenta nos regos dos campos. Os moradores de Samaria serão atemorizados pelo bezerro de Bet-Aven, porquanto o seu povo se lamentará por causa dele, como também os seus sacerdotes que nele se alegravam, e por causa da sua glória que se apartou dela. Querido rádio ouvinte, vivemos no tempo igualzinho a esse de Israel, em que as pessoas literalmente estão vivendo no desamor, estão vivendo separadamente do Senhor Jesus. O que eu vejo aqui é que Israel, ele precisava de um libertador, precisava de um Deus para curar, para salvar. Mas veja aí, que Israel era uma vide frondosa, dá fruto para si mesmo, conforme a abundância do seu fruto. Mas a Bíblia diz que assim multiplicou os altares conforme a bondade da terra, assim fizeram boas estátuas. É o que acontece, querido rádio ouvinte, nos tempos atuais. Tantas pessoas que me ouvem agora sabem muito bem que Deus não é de acordo de levantar altares, porque sabemos que há um só Deus, há um só mediador entre Deus e os homens. E sabemos, querido, que a palavra de Deus, ela tem peso, a palavra de Deus, ela tem o seu tempo determinado, e sabemos que o Senhor trará juízo a todas as coisas. E sabemos, querido rádio ouvinte, que quando o Senhor, ele fala acerca do juízo, ele fala acerca da palavra rema, acerca da palavra literalmente profetizada. O que está acontecendo nos tempos atuais é que muitas pessoas estão se esquecendo de Deus, se esquecendo, querido rádio ouvinte, da sua palavra, se esquecendo do seu grande amor. Quantas as vezes o Senhor, ele entra com perdão, ele entra com misericórdia, mas o seu povo não tem nem aí, nem ligado para as obras do Senhor. E o que acontece, querido rádio ouvinte, nos tempos atuais, é que é a mesma coisa. Deus dá honra, o Senhor dá posição, o Senhor muitas vezes dá condição, dá ouro e dá prata, mas tem muitas pessoas que em vez de buscar a Deus, vai buscar as coisas da terra. E uma das coisas que eu fico muito chateado é que Israel, ele em vez de adorar a Deus, ele adorou os